Fala aí galera do YouTube, aqui quem fala é o DG do canal DG Tutoriais, fazendo participação no canal Como For Play. Hoje eu vou estar mostrando a batalha minha contra Hildegard, beleza? E essa é uma batalha de um boss gigante, né? Vamos dizer assim, que não é igual a batalhar contra um gorila. É o mesmo sistema. Já vou dar essa dica, que eu também dei essa dica quando eu estava enfrentando o Kid Buu. Foi o primeiro vídeo meu gravado contra um boss, Rank SS. Então vamos lá. Vocês têm que atacar cada parte, tá? Pra atacar, por exemplo, a perna, pra você poder atacar o boss. É mais ou menos isso. Porque aí alguém vai falar aí que já pode atacar. Então é mais ou menos isso, beleza? Isso seria o resumo, tá bom? Isso seria resumo da batalha. Lógico que tem que, às vezes, quando outra dica boa para eu dar para vocês é quando o gigante, né, o boss em questão está vermelho, significa que está com raiva e tal, vai ficar atacando que nem doido. Pressione a setinha para baixo para comandar os seus aliados a ficarem para recuar, para ficar atacando de longe e tal, porque senão vocês podem acabar morrendo, não sendo ressuscitado nem pelo videogame, então você acaba. Então, aí tá outra dica pra vocês também: fazer esse recuo, ok? Deixa eu ver outro. É importante vocês também terem um aliado que seja de apoio e um de corpo a corpo, e também um de rajada, que seria interessante, igual eu uso, porque o meu, se vocês viram o vídeo do Kid Buu, vocês sabem que o meu são tudo isso. O Ish é apoio, Evil Buu é rajada Ki e Bills é corpo a corpo, e Super Saiyajin Goku também é corpo a corpo. Se um inimigo, enquanto você estiver enfrentando Hildegard ou outro boss que seja gigante, ele sendo nocauteado, o aliado, vocês corram para ele e apertem. Deixa eu ver. No PlayStation 3 você aperta em quadrado. No Xbox vocês apertam em X. Não, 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 mentira, mentira, minto. No PlayStation 3 vocês devem apertar triângulo para bater nele. Acho que é isso mesmo. É. E no Xbox vocês têm que apertar Y. Mas primeiro você tem que mirar com o R3 ou o RS, dependendo de cada videogame. Então acho que é isso aí. Acho que essas são as dicas principais que devem ter comumente para poder enfrentar esse bicho. Eu fiquei surpreso com a nota dessa luta, tá? Porque eu não esperava. Então é isso. Valeu pra quem assistiu. Continua ouvindo aí o vídeo. Até mais. Até a próxima. E compartilhe.